Quando não dá tempo de nós fazer na brasa, nós fazendo no arado aqui, ó. Aí, ó, no álcool. Aí, ó. Mandar um abraço pro nosso amigo Jorjão aí, ó. Aí, Júlio. Bora, bora, Júlio. Mandar um abraço pro nosso amigo Júlio aí, ó. Jorjão Opala de Ouro Fino. Olha aí. Nosso irmão Aparecido sempre tá aí vendo nossos vídeos aí. Ô, irmão Aparecido, olha aí, irmão Aparecido.